Ah, enfim, Al o que é Alabama, Alabama Hot Pocket? Você quer mesmo saber, Vitor? Eu, eu sugiro que você não saiba, mas eu posso te explicar se você não souber, mano. Tá, só um instante, Merêncio. Alexa, não tem mais jeito. Acabou. Como diria Vanessa da Mata? Boa sorte. Eu, eu, eu esperava algo assim, Daniel. Mas pode falar o que é Alabama Hot Pocket, por favor? Alabama Hot Pocket? Tem certeza, né, Vitor? Tá bom, Não vou tem, falar. Tem. É basicamente alguém faz... defecar dentro da vagina da mulher e fechar com os grandes lábios e, e vira tipo um... um hot pocket de bosta, velho. Ah, é tipo aquela história que você tinha comentado uma vez que a menina tava com o... O... a vagina infeccionada por causa disso e tal. É, tipo isso. Tá. Só que daí é... é coisa que faz do amor, a pessoa quer fazer isso, tá ligado? Pessoal, só... é. É tipo fetiche, né, vida A gente não pode ficar julgando o fetiche dos outros. É, não, a gente pode julgar sim, pô. Poder, pode, mas. Cara, tudo é julgável. Foda-se. Justo. Escata, eu não sei o que é isso, não, Desculpa.